Você já imaginou ser jogado em uma fornalha em chamas? Parece assustador, não é? Mas hoje vou te contar uma história incrível que vai mudar sua perspectiva sobre os momentos difíceis da vida. Sadraque, Mesaque e Abed-nego enfrentaram exatamente isso. O rei Nabucodonosor deu uma ordem: todos deveriam se ajoelhar diante de sua estátua de ouro. Mas esses três homens se recusaram a adorar outro Deus. Furioso, o rei mandou aquecer a fornalha 7 vezes mais e os jogou lá dentro. Mas algo extraordinário aconteceu. Em vez de 3, havia 4 pessoas caminhando tranquilamente entre as chamas. E sabe o mais impressionante? Quando saíram, não tinha nem cheiro de fumaça neles. Essa história nos ensina algo poderoso. Deus não apenas nos livra das dificuldades, Ele caminha conosco através delas. Quando permanecemos fiéis, Ele está lá, nos protegendo no meio do fogo. Se você está passando por um momento difícil, lembre-se, você não está sozinho. Deus está com você, te guardando em meio às chamas. Gostou dessa mensagem? Não deixe de se inscrever no canal e ativar o sininho para mais histórias inspiradoras como essa. Até a próxima!